Fundação Telefônica Vivo apresenta. Levar escolarização de qualidade para comunidades ribeirinhas, indígenas e extrativistas localizadas em zonas de difícil acesso no Acre é a principal diretriz do programa Asas da Florestania. Criado em 2005, já beneficiou mais de 73 mil alunos em todo o estado, entre educação infantil, ensino fundamental e médio. O Asas da Florestania Infantil foi apelidado de Asinhas e atende crianças de 4 e 5 anos de idade. Em 2016, foram atendidas 2.524 crianças em 16 municípios do estado, que contou com 283 agentes de educação e 18 técnicos municipais. No Asinhas, o atendimento se dá através do agente de educação, como são chamados os professores, que vão até a casa da criança duas vezes na semana, e cada encontro, como são chamadas as aulas, tem a duração de 2 horas. O programa busca garantir a permanência de crianças, jovens e adultos nas suas localidades de origem, adequando as metodologias às peculiaridades da realidade rural da Amazônia. A escola tem que ir onde a criança está. Sou Adriana, uma das 283 agentes que trabalham no projeto Asinhas da Florestania. Eu dou aula de pré-escola para crianças de 4 e 5 anos na zona rural de Rio Branco, um dos 16 municípios acreanos que participam do projeto. Esses encontros acontecem na casa das crianças 2 ou 3 vezes por semana, durante 2 horas. Boa tarde, bom dia. Bom dia. Tarde. Cheguei. Então, eu acho que antes de entrar no detalhamento do projeto propriamente dito, é preciso contextualizar um pouco, né? Quando se fala em Amazônia, quase sempre se tem uma visão que parece uniforme da Amazônia. A Amazônia não é uniforme, né? E o Acre muito menos. A maioria dos municípios, eles não tinham um atendimento efetivo na zona rural, né? E as crianças de até 4 anos de idade, praticamente não tinham educação infantil na nossa zona rural. E aí é preciso entender por quê, né? Porque também é preciso enxergar o Acre entendendo a sua realidade geográfica, né? com as distâncias, e a 1 quilômetro, 2 quilômetros de distância você tem uma outra casa, e aí ficaria muito difícil juntar essas crianças andando numa trilha no meio da floresta para poder chegar numa escola nos moldes da zona urbana, levar a educação convencional como se oferece na zona urbana ficaria praticamente impossível. Eu não vou botar minha filha numa escola, porque não tenho condições de botar uma criança pequena num ônibus escolar para mandar para uma escola, né? E vindo na casa da gente, a gente está ali perto, acompanhando tudo direitinho, né? Eu acho. É só em tu sair daqui, só pra deixar a menina beira da escola, chegar lá, não ter ônibus, não ter, né? E ela fazer esse esforço de vir, desde a primeira vez que ela veio na lama, pior do que tá aqui hoje, né? É uma maravilha, eu acho. É um trabalho bom, um trabalho que exige um certo sacrifício também, porque você não fica só num lugar. A gente anda por vários lugares, ramais até de acesso bem mais complicado que esse, sabe, que é um dos melhores lugares que eu venho. Mas é compensador pra gente, quando a gente vê as crianças que, como a Kaline, não sabia pegar nem no lápis. A gente ensinou do zero, né? Até chegar aqui, que ela sabe fazer já várias coisas, já aprendeu a fazer o nome, sabe contar uma certa quantidade. Não podia ser uma proposta convencional, porque a realidade exigia algo diferente, né? Mas nós precisávamos também levar algo consistente, algo que de fato
oferecesse educação. A primeira ideia foi essa de oferecer educação na casa das crianças. No geral é que as crianças que ficam nesse programa, eles têm o mesmo desenvolvimento das crianças que estudam na cidade, na escolinha, que você está lá na cadeirinha, né, com várias outras crianças. E ver, né, as primeiras, você começa a criança ali verdinha, né, como a gente chama no programa, sabe de nada, você vai, aí tem criança assim que você pensa assim, não vai. Aí quando você vê, um dia você chega, do nada ela começa, A, B, C, D, amarelo, azul, roxo, olho verde. Isso é assim, a gente fica muito feliz, sabe? A gratificação é isso, você vê a criança, aí os pais veem que inicialmente o programa tem muita brincadeira, muita coisa lúdica, assim. Então os pais dizem, é isso a aula? Eles não dão muita confiança, assim. Mas quando eles veem as crianças aprendendo os dias da semana, né, relacionando a questão de tempo, ontem, hoje, amanhã, então eles veem que tá aprendendo. E pra gente também, enquanto a gente, né, é ver isso, as crianças começando a dar as descobertas que elas fazem, assim, elas compartilham com a gente. Então essa é a gratificação é isso, assim, a gente saber que a gente fez parte, assim, lá no início, no futuro, a pessoa dizer, meu primeiro professor, né, foi aquela pessoa ali, foi aquela professora. Então, é a gratificação para mim é essa, é você fazer parte das memórias daquela criança, como uma boa professora. Então, até um espelhinho que se leva na mochila, num primeiro momento, se perguntava, mas para que o espelho? O espelho faz parte de uma metodologia, né, do autoconhecimento, de se conhecer. Tinha criança que nunca tinha se visto no espelho. Né? Para nós isso foi surpresa, porque como? Né? E isso dá medida do tamanho do isolamento em que vivem essas comunidades. Né? Então, a prefeitura ficaria responsável para oferecer, para pagar o profissional que iria à casa das crianças, né, para oferecer educação. E a Secretaria de Educação do Estado ofereceria a capacitação desses professores, desses agentes, que nós chamamos de agentes educacionais. Eu estou nesse projeto já há 5 anos. Quando eu iniciei foi novo, porque é um projeto diferente. A gente atende as crianças nas suas casas. A gente participa da vida das famílias, acaba se envolvendo com as famílias, criando laços de amizade que quando termina o ano, sofre todo mundo, sofre a família, sofre a gente. A família aqui me acolheu como nem poucas famílias acolheram, sabe? Aqui eu me sinto em casa. Eu chego, já vou entrando assim, que nem no início ela ficava meio assim, né? E aí ela começou fazendo uns almoços pra mim, a professora almoço, aí quando eu adiantava o horário, fazia o café, fazia o lanche. E assim, a gente foi criando uma amizade, né, Ana, que vai ficar pra vida toda, sabe? Deus quiser. Agora, a gente, nas férias, liga, professora, como é que tá? Vem almoçar aqui. Então, assim, a gente criou uma amizade, assim, muito forte, né, Ana, assim, eu me preocupo muito com ela, com a menina, às vezes. A menina ficava, ela tava pra cidade, eu terminava a aula, ficava aqui com essas meninas pra menina ficar só, que era meu último horário. Então, assim, eu é uma família assim que me abraçou e que eu também abracei e que vou levar pra sempre, assim. Ela ficou da família também, assim, né? Uma pessoa de confiança, né? Que você abre as suas portas e sabe que pode deixar nas mãos das suas filhas, nas mãos. Que nem ela, uma vez eu liguei, Eduardo, eu tô indo. Não, mas a Adriana tá aqui, mas eu não acredito, a Adriana, aí com a Fernanda, a menina e eu aqui atrapalhada com o ônibus, né? Não, e ela tá, eu deixava a chave aqui, então com o seu Antônio, ela entrava, fazia até comida. O Asinhas é um dos programas dentro dessa lógica de asas que nós levamos para o interior do estado. O Asas Fundamental, o Asas Médio, e tem aluno do Asas Médio que já está no ensino superior. Nosso primeiro encontro, que é assim que a gente chama. Os pais falam assim, meu Deus, como o mundo mudou, né, professora? Vocês agora vêm dar aula para os nossos filhos nas nossas casas. Antes a gente só ia para a escola quando a gente tinha 14 anos, 15 anos. Aí que a gente ia para a escola porque morava muito longe, não tinha um professor para ir na nossa casa. E para a gente é motivo de orgulho poder proporcionar para essa família esse privilégio.
que a gente pode chamar assim, que é um privilégio. Hoje um professor vir, dar atenção só para o teu filho, como a Kaline. Tem crianças que eu consigo juntar 3 crianças, que o projeto é esse, a gente junta no máximo 3 crianças ou 2 crianças, depende da localidade. Não pode estar levando criança para andar e nem nos nossos transportes. A gente tem que pegar a criança no bracinho e ir caminhando até a próxima casa. Mas o professor vir atender teu filho na tua casa, isso é muito importante para os pais. Eu acho que vai mudar muita coisa. Bastante coisa que vai mudar, porque elas já vão sair para a escola tendo mais noção do que elas vão fazer. E no futuro elas... E aí também vão ficar mais... não vai ser, vão entrar na escola muito atrasada, né? Mais do que eu. A Adriana me explicou umas coisas para ensinar para ela aqui. E já meu Deus, Adriana, eu tô esquecida. Ela, não, mãe, foi assim que a professora me ensinou. Né? Então é uma coisa que eu acho muito boa, né? E foi algo que respondeu a uma necessidade e a nossa realidade, nós temos certeza disso. Temos certeza de que daqui para frente, outro, o próprio município pode, a partir dessa experiência, pensar e buscar novas formas de ampliar, de melhorar, de aperfeiçoar o processo. Hoje é terça-feira, dia 10. Vamos procurar o 10? Uhum. Cadê dia 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10! Um oferecimento Fundação Telefônica Vivo.